Olá, a partir de agora você acompanha mais uma edição do Jornal da Câmara. Projeto de lei do vereador Hélio Brasileiro, do PMDB, quer obrigar a divulgação do direito dos portadores de deficiência visual poderem ingressar com cão-guia em todos os estabelecimentos do município. Existem leis federais que dão o direito ao paciente com deficiência visual de entrar nos demais recintos públicos e privados com seu cão-guia, que é um aparelho, não é um animal de estimação. Com algumas poucas exceções, locais estéreis, centro cirúrgico, local onde se manipula alimento, não praça de alimentação, mas local onde se faz comida, não pode entrar. Mas tirado essas pequenas restrições, em todos os outros ambientes, inclusive shoppings, lojas, hospitais, o cão-guia pode e deve entrar, porque é um aparelho do deficiente visual. Acontece que essa lei é federal, porém é desconhecida em muitos locais, e não foram poucos os constrangimentos a deficientes visuais por não poderem entrar por desconhecimento da lei. O nosso projeto, ele visa a divulgar, obriga as empresas a divulgarem, através de uma placa, que é lei federal e que o paciente com deficiência visual pode sim, é direito dele entrar. Foi aprovado em primeira discussão, tudo indica que vai ser aprovado agora em segunda discussão e agora basta aguardar a sanção do prefeito para que esse projeto vire de fato lei e todas as pessoas que fazem uso de cão-guia possam aproveitar e ter esse seu direito garantido. Inclusive aqui na região de Sorocaba, na região metropolitana, aqui em Salto de Pirapora, o Instituto Magnus está montando um local para treinamento e preparo de cão-guia, que é muito difícil, o treinamento é caro, não se vende esse animal, isso é sempre doado e o Instituto está fazendo isso e vai ter o nosso apoio. Esse é só o primeiro passo, muitos outros daremos. A audiência pública vai debater o crescimento urbanístico em Sorocaba. A iniciativa é do vereador Hudson Pessini, do PMDB. Essa audiência pública é muito importante. Sorocaba passa um momento diferenciado. A recuperação nacional da economia faz com que investimentos voltem a acontecer na cidade. Mas esses investimentos são importantes, mas devem ser feitos de forma organizada. Existem impactos urbanísticos que a gente vê Sorocaba começando a travar. Então, esses investimentos têm que colaborar com o impacto urbanístico antes de se instalar. Não é simplesmente você pegar numa rua estreita, como se é o caso da rua Augusto Lippel, que tem quase, acho que 8 condomínios e a rua nem calçada tem. Então está na hora de nós fazermos essas empresas pensarem um pouquinho na cidade e agir conjuntamente para que o impacto na cidade não seja prejudicial, e sim ele some, gera emprego e desenvolvimento. O vereador Vanderlei Diogo, do PRP, fala dos problemas enfrentados pelos moradores do Jardim Santa Esmeralda. Foi notícia no jornal da cidade até, eu solicitando da prefeitura a instalação de braços de iluminação no Parque Esmeralda, ao lado de uma área de preservação. Área essa que tem campo de futebol, tem área de lazer, inclusive estou pedindo área de lazer também até nesse local. Mas a falta de iluminação é a principal reivindicações do morador. Inclusive quero o grande líder lá comunitário, que é o Bruno, que sempre está em sintonia com a gente, fazendo as reivindicações, a sociedade amiga de bairro, enfim, estamos atendendo toda aquela população lá do Parque Esmeralda. E esse ofício já foi aprovado por esse legislativo e agora nós estamos aguardando aí a decisão do prefeito municipal. Após a audiência pública que discutiu as ações de prevenção ao câncer de mama, o vereador Renan Santos, do PCdoB, destaca o projeto de criação de um hospital do câncer na cidade. Nós tivemos uma audiência pública importantíssima para debater sobre a questão do câncer de mama. Nossa cidade carece de mamógrafos e nós debatemos com especialistas da área sobre a importância da criação do hospital do câncer na nossa cidade. Então foi uma audiência muito proveitosa e nós devemos no próximo período visitar inclusive o hospital de Barretos e trazer novidades aqui para a nossa cidade. Projeto de lei do vereador Vitão do Cachorrão, do PMDB, quer oferecer atendimento médico domiciliar prioritário para pacientes portadores de deficiência. A gente entrou com um pedido aqui na casa, o médico da família, como estava tendo no outro governo, agora deu uma parada, mas a gente está cobrando aqui.
Só que prioridade para o deficiente físico, deficiente visual, deficiente auditivo, é essa pessoa que precisa tanto. Uma aqui em Sorocaba só tem uma vaga, infelizmente, para cadeirante. A gente já entrou com um projeto também pedindo 3 vagas para cadeirante no ônibus. Mas o que acontece? Para o médico ir até a casa deles, para ir na casa do deficiente visual, deficiente físico, que é difícil ele se locomover. E às vezes eu conheço casal que é deficiente físico. E o ônibus, dependendo lá no Caguaçu, é de 2 em 2 horas. E só tem uma vaga para cadeirante, não dá para ele e para a mulher dele vir no médico. Então a gente entrou com esse projeto de lei para que eles tenham prioridade, sejam os primeiros a serem atendidos na casa. O médico aqui vá até a casa deles. Então a gente conta com a ajuda de todos os colegas. Está tramitando na casa esse projeto, projeto desse vereador, Vitão do Cachorrão. Eu vou estar sempre lutando por você. Você que é, eu sou do povo. Graças a Deus, você que me colocou aqui. Então aceito suas ideias também. E essa ideia veio dos cadeirantes, veio do deficiente físico, através de reunião. Então só tenho que agradecer e peço que esse projeto seja aprovado aqui na casa, porque a saúde em primeiro lugar. Você está acompanhando o Jornal da Câmara. Vamos para um breve intervalo e já retornamos com mais informações. Requerimento do vereador Rafael Militão, do PMDB, pede que a URBS crie uma nova linha de ônibus. Uma nova linha que vai atender os moradores da região dos bairros Caguaçu, Horto Florestal e Parque São Bento. A gente está sendo muito procurado por moradores para que seja feita a ampliação desses ônibus, porque o pessoal que sai 6h, 6h30 da manhã, como é pouco ônibus, quando essa pessoa pega o ônibus, vai lotado, e quando ela precisa pegar o próximo, porque não conseguiu pegar aquele, chega atrasado no serviço. Então a gente está fazendo um pedido aí para a URBS, para que amplie a quantidade de ônibus, para que atenda o pessoal do Parque São Bento, do Caguaçu, Parque São Bento 2 e Horto Florestal. Então esse é um pedido que a gente está fazendo para ajudar os munícipes que precisam estar em dia e no horário para trabalhar. O vereador Luiz Santos, do PROS, questiona a prefeitura sobre a possibilidade de criar casas de apoio à saúde. O parlamentar explica. Nós apresentamos um requerimento e não fizemos o projeto de lei, porque ele seria inconstitucional, porque teria que autorizar convênio, custos para a cidade. A ideia do requerimento que apresentamos ao senhor prefeito é que encaminhe a secretaria adequada para o estudo da criação de casas de apoio para os procedimentos cirúrgicos, hospitalares, de forma que essas casas de apoio, que podem ser administradas por entidades e cuidadas e feita manutenção pelos acompanhantes desses pacientes, elas sejam, como o nome diz, o lugar onde ficariam os pacientes após ou antes, após o procedimento cirúrgico, liberando os leitos para que haja maior fluxo entre as UPHs, que hoje as pessoas ficam 2, 4, 6 dias, até semana, aguardando um leito na Santa Casa. Dessa forma, liberaria o leito mais rápido, o paciente no pós-operatório voltaria para essas casas de apoio, haveria a prevenção das infecções hospitalares, que muitas vezes o próprio paciente
contrai dentro do ambiente hospitalar e o custo que seria reduzido além do processo de humanização, porque o paciente ele teria o acompanhamento do familiar ou de alguém que estivesse junto com ele. Então, nós só vemos benefícios se for implantar essas casas de apoio, que não é só aqui, já existem várias cidades com excelentes resultados nesse aspecto da prevenção, nesse aspecto da qualidade do tratamento e da redução do custo e, ao mesmo tempo, principalmente, da liberação dos leitos para que haja um maior fluxo de atendimento nas unidades hospitalares. Esse é o teor do nosso gabinete, do nosso requerimento, de maneira que se melhore muito a condição de acesso a esses leitos pelos munícipes necessitando atendimento hospitalar. É o nosso mandato, trabalhando pela saúde, melhoria da condição de saúde em Sorocaba e do bem-estar dos nossos munícipes. E estamos sempre à disposição no gabinete 7 e no telefone 3238-1137. Por conta da falta de estudo que justifique o alto valor do contrato de locação de veículos para a Guarda Civil Municipal, o vereador Péricles Regis, do PMDB, cobra uma posição da Secretaria de Segurança Comunitária. Recentemente nós fizemos uma audiência pública, onde a Guarda Municipal participou. E nós questionamos, eu questionei especificamente sobre a locação de veículos destinados à Guarda Municipal. Eu vi que o valor é muito exorbitante, quase R$ 900 mil por ano. Enquanto para a compra desses veículos ficaria mais barato, a manutenção desses veículos sairia mais barato. E quando eu questionei, o guarda municipal, comandante da Guarda Municipal, disse que foram feitos vários estudos, incansáveis estudos. E o nosso presidente da comissão, Hudson Piscine, fez um ofício pedindo para a prefeitura que mostrasse esses estudos. Chegou a resposta e não existe estudo, não tem estudo para isso. Então nós estamos questionando a Secretaria de Segurança Comunitária, vamos ver o que está acontecendo, a gente quer que cancele esse contrato, porque tem coisa errada e a gente está aqui para trabalhar para isso, para fiscalizar. A gente não vai deixar dinheiro público ser mal gasto. Dia do Comerciário é comemorado no mês de outubro e o vereador Fausto Pérez, do Podemos, parabeniza a categoria pelo reconhecimento profissional. Eu quero prestar essa homenagem a toda a classe comerciária, para os comerciários, para as comerciárias. Eu que vim dessa categoria, fui comerciário há muito tempo aqui na cidade de Sorocaba, trabalhei em duas grandes lojas de Sorocaba como comerciário, como vendedor. Parabenizar toda a categoria dos comerciários que vai completar agora, né? No dia 30 de outubro, o dia dos comerciários. É uma categoria nobre, né? Onde você aprende muito com a vida, trabalhar em loja, trabalhar no comércio, trabalhar direto com o público. Isso é muito legal e parabenizar eles pelas conquistas que tiveram no ano passado, que foi regulamentado a categoria de comerciário, foi reconhecida por lei federal, que agora é uma categoria mesmo, é uma profissão, porque antes não era. E hoje o comerciário passou a ser aí uma profissão. Então eu quero deixar hoje externado aí os meus votos a todos os comerciários e comerciárias de Sorocaba e também da nossa região. Parabéns! O presidente da Câmara, vereador Rodrigo Manga, do DEM, apresentou requerimento solicitando providências da Prefeitura em relação ao atendimento a idosos em situação de abandono. Nós fizemos um requerimento e manifestamos na tribuna que a nossa indignação é por causa de um senhor que está em frente ao Conselho Tutelar. Ele acaba defecando, dormindo nas próprias fezes. E aí, ali, o Conselho Tutelar identificou que tem um familiar que recebe o dinheiro dele e não ajuda. Foi falado para o Conselho de Idoso que não agiu. Então, nós queremos providências do poder público. Sem contar que, com todo respeito, eu acho um absurdo quando a pessoa abandona o idoso. Quer dizer que o idoso cuida da criança, cuida do menor, cria, sofre tudo. Quando chega na idade avançada, é abandonado, é jogado. Isso é uma coisa. Agora, o poder público também não pode permitir aquela pessoa ali na rua. Então, nós estamos fazendo uma manifestação, um requerimento que eu vou pedir a aprovação dos vereadores para que o Conselho de Idoso venha agir de verdade. Respeitem também o Conselho Tutelar, porque o Conselho Tutelar
tem apenas um carro para atender crianças que sofrem de estupro, que sofrem agressões, crianças que às vezes os pais acabam consumindo drogas e deixam de dar o que comer para as crianças, e o Conselho Tutelar não está conseguindo chegar para atender essas famílias. Então essa estruturação é muito importante para a nossa sociedade e nós da Câmara Municipal não podemos permitir que ações de desrespeito com idoso ou desrespeito com criança venham acontecer na nossa cidade. Se você quer saber um pouco mais do nosso trabalho, acesse o www.vereadorrodrigomanga.com.br ou pega o telefone e ligue 3238-1132. Conte sempre comigo. O nosso jornal fica por aqui. Nós voltamos com mais uma edição na próxima semana. Continue acompanhando a programação da TV Câmara pelos canais 61.3 da TV Digital, pela NET e pela Vivo. Acesse também os nossos canais de comunicação na internet pelo site www.câmarasorocaba.sp.gov.br, pelo Facebook e também pelo YouTube. Obrigada por sua audiência e até a próxima edição.